Olá pessoal, meu nome é Letícia, sou do suporte técnico da Calatec e hoje vou falar para vocês sobre o modo torque no servo da NVP, tanto por referência analógica ou então pelo sinal interno. O que seria o modo torque? Este modo de operação é quando você precisa ajustar o torque no eixo do seu servo motor de acordo com a sua aplicação. Então aqui você tem duas formas, sinal analógico ou interno. Você tem a possibilidade de variar entre 0 a 300% ou menos 300% até 300% a variação do valor desse torque. Tem a possibilidade de dois limites diferentes, torque 1, que é o default, pode ser usado em várias aplicações, e o torque 2, que é um limite, um segundo limite usado apenas no modo torque. E você pode fazer o ajuste pelo sinal analógico através de uma alimentação de 0 a 10 volts, né? E aí você variando esse sinal, você também tem um ajuste de torque aí conforme o ganho que você parametrizou na sua entrada analógica. Aqui nós temos então alguns parâmetros internos sobre o modo torque interno, né? Então o P003 ele vai ficar em 2, significa que você vai trabalhar com o modo torque. O P060 você vai colocar ele em 0, então você vai trabalhar com o modo torque interno. O P061 é a seleção do seu torque, se ele vai ser sentido horário, sentido anti-horário. O P09 é o modo que você vai trabalhar com o seu limite de torque, ou seja, você vai ser apenas o limite 1 e depois o limite 2 individuais. Se o limite 1 vai somar com o limite 2, se o limite 1 vai subtrair do limite 2, você tem algumas maneiras de trabalhar com esses dois limites de torque. O P010 e P011 são esses limites de torque, limite 1 e limite 2, sendo o limite 1 default, você pode usar para outras aplicações. E o padrão é em 300%, ou seja, está com um servo de 750 watts, você tem ali 2,7 Nm no motor. E você então colocando o com 300%, significa que você vai pôr 3 vezes esse valor como o torque da sua aplicação, no eixo do seu motor. Se eu colocar o valor de 50%, então você vai ter 1,4 Nm de torque no eixo do seu motor. Já no P308, o P301 e o P300, só onde você vai ajustar com as funções das suas entradas digitais o modo torque. Então você vai selecionar entre modo 1 e modo 2 de torque. Você tem uma chave para fazer a troca entre eles, né, para habilitar o modo torque ou não na sua aplicação. Né, por exemplo, se você for trabalhar com modo velocidade mais torque, então na hora que você for fazer a seleção entre velocidade para torque, tem uma switch que você habilita. Ainda o servo on, para ter o eixo do motor magnetizado e assim funcionar o comando que você está pedindo para ele. Já no modo analógico, você tem aqui então o driver com o servo motor e entre eles, né, você vai ter ali um sinal de potenciômetro com uma fonte de 10 volts ou então um sinal analógico, né, de um, por exemplo, de um controlador. Então, quando você oscilar esse sinal analógico na entrada do driver, você vai ter então uma correspondência ao torque ali. Então, aqui ó, para o modo velocidade com referência externa, né, nós temos então o DA180 como o pino 6 e o pino 20 para você configurar a sua entrada como modo torque. Né, esse sinal digital vai ser ali pelo servo. O seu servo on no terminal 16. Então aqui na imagem, vocês podem ver que tem uma fonte externa alimentando o potenciômetro e a referência, que é esse sinal em azul, é o que está vindo aqui no terminal 20 para você conseguir ter a variação de 0 a 10 volts. Aqui seria com o DA200. Agora nós estamos utilizando os terminais 1 e 5. Né? Então para o DA180 é o 6 e o 20, e o DA200 é o 1 e o 5, tá? E ainda assim o servo on, para você ter a magnetização do eixo do seu motor. Aqui no modo analógico nós temos então, modo de operação mantém 2, porque estamos pedindo o modo torque,
P060, vou trocar para 1, para dizer que estou entrando com sinal analógico. E aí o P042, P045 e o P026 são ajustes das minhas funções analógicas para o modo torque. Então, o ganho de entrada, ou seja, se o meu ganho está no valor de 10, então a cada 1 volt eu vou multiplicar por 10. Então, é 10%, 20%, até chegar em 100%. Ou então, se aumentar para 30%, até chegar em 300%. P045 é a zona morta. E o P326 é a função, que vai ser para modo torque, por isso que eu coloco em 4. Então, falando um pouco do ajuste de ganho, né, o parâmetro P042, então aqui no caso vai ser o torque pela tensão. Ou seja, qual será o Newton metro a cada volt na minha entrada? O ajuste default é de 10, então com isso eu vou ter 1 volt igual a 10%, 10 volts igual a 100% do meu torque. E a zona morta é para poder tirar os ruídos que existem no sinal de nível baixo, né? Todo sinal baixo, de baixa tensão, ele tem muito ruído, né? Isso é de qualquer tipo de sinal, gente. É de qualquer driver, de qualquer aplicação com sinal baixo. Então, essa variação, que vai ser em milivolts, ou então, às vezes, numa escala até mais baixa que isso, então, a gente vai ter que colocar uma zona morta, que é um valor um pouco acima dessa variação, para corrigir isso. Vou mostrar para vocês, então, esses ajustes lá no Servoplotter. Então, aqui no Servoplotter, vamos ver, então, para o meu P0. Vamos lá, vou configurar para torque. Reposition Mode, eu vou alterar para Torque Mode, aqui ó, eu tenho os meus limites de torque, né, meu P09, como que eu quero trabalhar com esse limite de torque, aqui tá dizendo que eu vou colocar o torque máximo que tá em 1, ou então vou selecionar entre torque 1 e torque 2, ou então positivo e negativo torque, ou seja, torque 1 é positivo, torque 2 é torque negativo. Eu vou deixar aqui. Ou então, se for o sinal analógico, né? Então, vou colocar que o sinal de torque vai ser analógico. 0 a 10 volts, conforme variar no potenciômetro. Vamos lá. Aqui, então, de 0 a 300%, né? Então, torque máximo 300%. Aqui no torque command é analog input, né? Vou usar a entrada analógica para comandar meu modo torque. Então, no meu P326, altero também para torque command. Vamos ver como ficou. O meu P042, né, que é o meu ganho do meu sinal analógico. Como eu expliquei para vocês, né? Então, esse ganho, o que que seria isso? Se, por exemplo, se eu coloco o meu ganho em 10, significa que quando eu tiver 1 volt, vou ter 10% do torque. Quando eu tiver 10 volts, eu vou ter 100% do torque. Eu ponho aqui, então, em 30, né? Com 10 volts, eu vou ter 300% do torque. Minha variação tá aqui, esse é o ganho. E a minha zona morta, como eu expliquei para vocês, é em relação ao ruído. Então, eu venho aqui, por exemplo, no meu canal R1, vejo aqui na minha entrada analógica 1, a minha variação de torque, ó. Vou pegar esse valor aqui, né? Ou esse aqui, que é a variação que eu tô tendo dentro do meu canal 1. Vocês podem ver que tá variando 0,008, 0,003. Então, no meu, na minha zona morta, tem que pôr valor acima. Então, aqui eu posso pôr, por exemplo, 0,005. Vou pôr um zero só. 0,5, né?
Então, aqui de 0,003, eu estou colocando 0,05, esse é meu novo zero. De forma que qualquer ruído que entre no meu canal analógico vai ser ignorado. E então, eu vou ter ali meu zero torque no meu zero volts mesmo, né? Meu novo zero volts. Coloco em torque command, como vocês estão vendo aqui. Nas minhas entradas, por exemplo, aqui, né, vocês podem ver que eu desabilitei algumas que não são utilizadas para o modo torque, mas aqui eu tenho o servo on, né, para deixar o eixo magnetizado, o torque limit, se eu quiser trocar entre torque 1 e torque 2 pelo modo torque digital, e o torque command para habilitar o meu comando de torque para que eu consiga então ter ele funcionando ali conforme eu variar o sinal da analógica. A parametrização é simples, é rápida, né? Tem poucos parâmetros que vocês conseguem alterar, mas com bastante infinidade de recursos para que você tenha o torque conforme você precisa aí na sua aplicação.